Eles podem dividir a outra cama. Mas como assim, gente? Ué, mas dorme os dois ali na cama, não é normal pra vocês? Tipo, sei lá, dormir junto? Não dorme todo mundo junto, poliamor? Você tá maluco? A gente não tem nada disso, não, tá? Inclusive, a Jéssica e a Gabi estão mais pra poliódio. É, eu já tive uns negócios com Jéssica, não vou te... Em outra temporada, já acabou. Tá ok? Ah, então beleza, é cada um na sua, né? Com certeza, cada um na sua. Ah, tá. Vai ser valete ou bunda de orelhão? Bunda de orelhão. Maravilha. Como seria bunda de orelhão? Vamos mostrar pra você. Alô? Ah, não, Eric, você tá cagado. Que isso? Pelo amor de Deus. Não, peraí, peraí. Ô, Tami, eu preciso fazer uma pergunta muito intensa, que é muito importante pra mim. Como é que você faz pra ter tanto sucesso com a mulherada? Língua.